Olá galera do YouTube, aqui quem fala é a Tamires. Hoje eu estou ensinando a vocês que baixaram o Skype, que são novos no Skype. Eu não tenho uma videoaula falando sobre o assunto que eu vou falar hoje, é como sair do Skype. Tem muita gente que se enrola e que clica aqui embaixo, ó, clica com o botão direito e sair do Skype, mas depois quando clica no Skype de novo, está de novo. Então hoje eu vou estar ensinando. Clica no Skype. Eu estou no Skype de um primo meu. Clica aqui, clica Skype aqui em cima, desconectar, pronto. Irá para outra página. Vocês vão ouvir. Irá para uma página para de novo. Aqui aí vai ficar transparentinho aqui. Tá vendo aqui? Vai pedir uma página para você entrar de novo. Como eu não quero de novo, eu não vou ainda. Espera carregar porque está meio largo minha internet por causa da vídeo. Viu? Então por hoje é só. Espero ter ajudado vocês. Me adicionem no Orkut, no MSN, Tamires da Cruz 664 @hotmail.com, tá? Beleza, então falou, tchau.